Tranquilo, tranquilo, papi, tranquilo. E agora? Nós não queremos acordar o Belo adormecido. Tiburona que sabe cuidar de ti, não é, Vivi? Tu tens a certeza disto? Não. Se calhar o melhor é pormos o gajo onde ele estava, na caminha. Não é, Goretti? É claro que tenho a certeza. Só estou a dizer isto. Lá, ele ia denunciar o Joaquim. Tinha coisas sobre ele e ia denunciá-lo. Quer dizer que ele... O Joaquim não sabe de nada. Ele não sabe. Quer dizer que tu estás a fazer isto nas costas do teu chefe? Joaquim nunca teria coragem de fazer mal ao mano Vivi. Às vezes, na vida, um homem tem de dar o peito pelo cartel. Ai, não sei não. Sei não, se o Joaquim descobre. Então, o melhor é o Joaquim não descobrir nada, não é, Goretti? E o que é que lhe vais fazer? Por enquanto, ele fica...